Fala galera, estamos aqui como Pyro Raptores em um evento épico aqui no Prelude, ao qual será O Chão é Lava. Pra quem não entende o que é O Chão é Lava, é basicamente assim ó, o admin, né, vai ficar ali alerta, observando a galera, e em algum momento ele vai falar que o chão é lava e aí a gente tem que pular nos containers pra tentar escapar do chão. E até aí tudo bem, né? É só a gente escapar, sair correndo e pular no container. Só que terá um predador, e o predador que irá nos atacar será um Pyroraptor. E o bom é que quando tiver lava no chão, a gente pode ficar aqui em cima tranquilos, porque ele não irá nos atacar, o que é bom, mas ele irá ficar atacando a gente aleatoriamente no chão. Só que quando tiver lava ele não vai. Basicamente isso. Então vamos nos preparar que daqui a pouquinho irá começar. Olha aquele cara neon ali, ó. Totalmente brilhoso. Que isso, imoralidades. Desonra, desonra pra toda a sua família. Desonra pra tu, desonra pra tua vaca. Já vai começar o evento aqui, então vamos nos preparar. O pessoal já começou a sair correndo, lembrando que vamos ter dois Pyroraptores. Tá quase como um Dark Souls aqui, ó. Dificuldade a mil. Correndo atrás da gente. Olha só, eu vou ficar aqui em cima, ó, por enquanto. Maravilha, vamos lá então. Eu acho que dá pra ficar aqui. Ou de repente a gente vai naquela construção ali, ó. Ah, e os staffs irão alertar nos anúncios. Então vamos ficar atentos quando o chão virar lava. Tá todo mundo correndo loucaço. Eu já vou correr pra cá, ó. Já vou me esconder, na verdade. Ó, evento iniciado. Here we go. Vai começar, galera. Sai correndo. Lembrando que os Golden Pyro não podem pegar a gente. Opa, tem um aqui, velho. Que susto. Será que é Golden? Acho que não. Senão teria ido correr atrás de mim. Tá passando ali um Pyroraptor correndo. E eu tô com um cara aqui escondido. Ó, passou dois. Deve ter algum Golden ali, ó. Eu vou ter que ficar atento. Qualquer coisa a gente corre, né? Quando o chão virar lava. Aqui pro concreto. Ó, o chão é lava. Toma. Pulei. Tô de boa, galera. Tô de boa. Vamos ficar aqui. Ó, já gritei, tô de boa, tô perfeito aqui, perplexo, tô com medo já. Eu tenho medo. Vamos ficar deitados aqui um pouquinho enquanto o chão é lava. Ih, tá passando um Golden ali, ó. Ó, passou correndo pra lá, é aquele Golden lá mesmo. Tá o outro lá também, ó. Vou ter que sair daqui, velho, tô vendo. Eles já marcaram a gente. Não, não pode ser. Já vou correr aqui a toda velocidade. Porque os Golden marcaram a gente. Ai, que susto, velho. Nossa. Ai, tá vindo ali. Não é Golden. Beleza, não é Golden. Eu só tenho que cuidar que eles podem cercar a gente. E aí, ferrou. Então eu vou correndo pra cá, ó. Vambora. Aí. Já vou subir aqui. Beleza. Aqui, ó. Correndo já. Vou pular pro outro. Eu não sei se é uma boa ideia a gente já ficar por aqui. E eu não posso ficar gastando também, né? Aí, vamos correr. Pronto. Correndo pra cá. Tá tranquilo por enquanto. O legal é que eu tô correndo loucamente e não tem ninguém atrás de mim por enquanto, né? Olha só, tem um Pyro Golden aqui. Ali tá ele, ó. Tá, por enquanto... Opa, o chão é lava! 1, 2, 3 e... Pulei! Aí, consegui! Caraca, velho! Nossa, no último segundo. Consegui, velho. Eu não deveria ter me afastado tanto. Aí, já mandei amizade pro cara. Nossa, que susto. Olha o Golden ali, ó. Mandar ameaça pra ele. Ele vai deitar, velho. Ele vai estar aqui esperando a gente. Não deveria ter saído de lá. Ou deveria também, né? Não sei. E eu sei lá. Ó, eu tô correndo aqui, ó. E até agora tá tranquilo. Eu só não posso ficar muito longe de um lugar, né? Pra gente pular. Porque, ó, o Golden tá lá atrás de um, ó. Eu não posso ficar muito longe de um local pra gente poder subir em cima, né? Tá vindo aqui? Não. Qualquer coisa, eu pulo aqui, ó. Ó, o cara mandou mordida pra mim. Eu posso ficar aqui em cima, de repente. Acho que vai tá valendo. Eita, nossa! Corre, corre, que ele tá ali! Corre, corre, corre! Ele tá atrás de mim! Vai! Ai, ele tá atrás! Vambora! Pulei! Aí! Pulei pra cá! Desviei dele! Não, ele tá atrás de mim! Aí! Tô correndo!
Ele tá atrás! Socorro! Ele tá muito atrás de mim! Sai, bicho! Aí, vamos correr pra cá? Socorro! Aí, ele tá aqui atrás! Ai! Não! Não! Ai, escapei! Não me pegou, ele não me pegou! Ele não me pegou! Caraca, ele não me pegou! Nossa, velho, ele não me pegou! Ele não conseguiu me pegar! Aí, escapei dele! Maravilha! Nossa, eu não sei como, velho, eu desviei! Ó, ele passando ali, ó! Correu pra lá? Beleza! Tá mordendo geral! Vambora! Cara, ele não me pegou, velho, senão eu teria ficado com sangramento! Mas ele não me pegou! Nossa, consegui dar um olé sinistro. Ali tá aí. O chão é lava, vai. Aí. Saltei. Tô bem. Pronto. Caiu aqui, né? Tô de boa. O cara tá aqui do nosso lado. Ele quer me pegar. Não é possível. Só porque ele não conseguiu me pegar antes. Eu vou te arrebentar. Eu tenho que cuidar aqui pra não cair. Nó, e agora? Eu vou correr pra cá, né? Toda velocidade já. Ele tá ali olhando pra mim, ele vai querer me pegar. O outro tá lá na frente. Vamos ficar atento, valendo. Bora, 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 bora. Vamos se afastar. Olha, ele tá atrás. Eu tô atrás do cara aqui. Aí, corri pra cá. Pronto, beleza. Me afastei. Aí, ó. Muito bom. Ah, não, ele tá atrás de mim. Socorro. O cara não desiste, velho. O cara não desiste, olha ele. Eu tô ficando cansado já também. Vamos correr aqui. Dar um olé aqui. Vamos ter que encontrar um local pra eu me esconder. Olha o cara, velho. Vambora. Ah, quase, galera, quase. Ah, vou dar um olé nele. Ele acha. Ah, ele achou. Ele tá atrás de mim ainda. Já sei. Aí, ó. Ó. Não, ele me viu. Aí, dei um olé, dei um olé. Muito bom. Ah, ele fechou ali. Quase que eu fechei também. Tá uma perseguição frenética aqui. O cara tá atrás de mim. Sai. Não. Nossa. Eu pulei por cima. Ah, me acertou. Ah, galera, não valeu. Mas muito bom. Bom, então a gente vai ficando por aqui, né? Infelizmente não conseguimos chegar no final do evento. Mas foi muito épico. Vou ficar com a galera aqui. A gente foi caçado, velho. A gente foi caçado pelos dois. Mas foi muito irado, muito bom. Então é isso, né? Valeu a todos. Espero que vocês tenham gostado e se divertido. Um forte abraço, até mais e tchau. Fui.